Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o André, mais conhecido como Firfs, e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Sessão com Firfão. Hoje a gente vai trazer análise para vocês de Hot Mint da FM Brasil, mas só depois da vinheta, então bora lá! Hot Mint, para quem não tá ligado, é uma mistura de três sabores, né? Da menta, da canela e também um toque levemente apimentado. E vamos ver o que a gente tá sentindo aqui no cheiro dela, né? Olha, é muito presente o cheiro desse mentol. Se fosse para fazer uma referência para vocês, o Daniel tinha me falado e realmente lembra muito aquela close-up, a pasta de dente preta, que ela é transparente com alguns cristais no meio. Lembra muito o cheiro dessa close-up. Só que ela tem um toquezinho de especiarias aqui também. Pimenta, não. No cheiro. O que você acha, Budinha? Deixa eu ver. Gostoso, hein? Bom, né, bem velho? Bem refrescante, né? Bem refrescante. Então, uma canela mesmo, bem refrescante. Pimentinha não dá pra sentir que não, né? Não, não dá. Agora no gostinho, vamos ver, né? Gostinho já eu vou falar pra vocês. Outra coisa que eu senti aqui, que na hora que eu abri ela, me veio uma nostalgia muito grande, porque eu já fiz uso desse tabaquinho, acredito que você também já tá ligado, que é aquele Copenhague Long Cut, que é um fumo, um tabaco para ser mascado. O cheiro, na hora que eu abri, me veio exatamente o cheiro desse Copenhague. Buda, coloca na telinha aí para quem não tá ligado o que a gente tá falando. Então é isso. Hoje estamos utilizando três peças de carvão vermelho da Art Coco, telinha Roche 7 All Black na versão Classic e o setup Sultan Mid Satin Red, que é este vermelhão que vocês estão vendo na telinha de vocês. Se vocês gostaram desses itens aqui e tá querendo adquiri-los, é só entrar lá no site arguilebr.com.br e usar o cupom FIRFS, vai te garantir 5% de desconto. Vou contar um pouco para vocês a experiência que eu tive a primeira vez fumando essa essência aqui. Eu fumei ela lá no evento em Brasília, no stand do pessoal da FM, né? E eu tive o prazer de experimentá-la lá fisicamente junto com o pessoal. E lá eu conheci ela, porque aqui em Maringá a gente não tinha essa essência aqui ainda. E cara, é um sabor muito interessante, porque ele é bem gelado. Então, vamos fazer uma comparação aqui rapidinho. Um gelol, né, Budinha? Aquele gelo, aquele cheiro. É o cheiro do gosto do gelol. Aliás, o gosto do cheiro do gelol. É esse gosto que você sente na hora de fumar. É uma essência bem refrescante. E ela tem esse sabor de canela que fica bem tímido. E isso é muito bom, porque ele lembra que tem essa canela. E a pimenta, você consegue notar ela também, que ela fica, a língua sua fica um pouquinho apimentada. Claro, não vai ficar apimentada aquele ponto, você não dá pra fumar. Mas você sente esse gostinho da pimenta, né? Tem uma pimentinha que dá toda a diferença nessa essência aqui. A canela, como eu disse, bem fraquinha no fundo. E eu acredito que essa foi realmente a intenção da FM na hora de fazer esse sabor aqui. Porque se errar na dosagem de canela, aí a canela ia predominar tudo aqui e acho que seria diferente da proposta que eles estavam querendo, que é uma menta gelada juntamente com um fundinho de canela e um toquezinho de pimenta. O volume de fumaça é o que a gente está acostumado nas essências da FM, um grande volume de fumaça, uma fumaça densa, bem gostosa de fumar. Vou encerrando mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Aqui do ladinho, ó, vou deixar duas sugestões de vídeos para vocês. Um grande beijo, um grande abraço e até o próximo vídeo. Se inscreve aqui no canal Sessão com Firfão, deixa o like aí embaixo. E se você quiser comentar alguma coisa, fique à vontade. Beijão!